Porque o senhor tirou a bisague de mim? Porque ela precisava ser poupada. Olha de quê? Você sabe. Mas eu precisava dela. Não. Você estava se aproveitando dela. É diferente. Então eu estou sendo punido. Você está sendo corrigido, Salomão. Não foi você mesmo que disse que disciplina rigorosa há pro que abandona o caminho. E quem odeia a repreensão irá morrer? Deus não tinha esse direito. E você? Tinha? Os insensatos zombam do pecado. E a insensatez dos tolos é enganadora. Calma, apressadinho. O que foi? Pensei que o rei estava de luto. Não vamos falar nisso agora. Esqueceu que a gente não pode. O que você tá falando, Malab? Da promessa que eu fiz pra mim mesma. Que promessa? Enquanto você não me deixar fazer um ritual pra minha divindade, eu não vou me deitar com você. Tudo bem. Você tá falando sério? Mas tem que ser fora dos muros de Jerusalém. Agora vamos parar de conversar. Porque o coração conhece a sua própria amargura. Se a mamãe estivesse aqui, ela diria pra gente tratar a maca bem. Mas ela não está. Está doendo aqui dentro. Eu sei. Vamos ficar forte. Pela mamãe. Não sei se eu vou conseguir. Vai sim. Eu te ajudo.
Judá conseguiu Salomão. Que o Ergo, um templo para você.